Boa tarde a todos. Agradecer a presença de todos aqui. A gente está aqui para fazer uma apresentação dupla, né? Nosso novo executivo, Ney Pandolfo. Nosso novo treinador, Dado Cavalcante. Que a partir de hoje se juntam a nós nesse momento de virada de chave. Que a gente vai buscar esse restante do campeonato. E já estão integrados, foram apresentados já o elenco. E agora, já em unidade, buscando essa virada de chave que nós vamos conseguir até o restante do campeonato em busca dos objetivos. Ney, você chega no momento, você é um executivo muito experiente, você chega no momento com as janelas de contratações fechadas, então você não pode indicar jogador, o jogador não pode chegar. Tem esse problema, esse empecilho aí nesse teu início de trabalho aqui no Náutico. Então eu queria que você explicasse como é que vai ser de fato a tua atuação desse cenário do Náutico, né? Já que as janelas estão fechadas de contratação. Olha, nós ainda teríamos aí 2 ou 3 dias para uma possível negociação de quem estivesse fora do bid, mas esse não é o foco principal. O foco principal é toda atenção ao elenco, um elenco que há menos de 4 meses foi campeão, né? Bicampeão pernambucano, que tem muita qualidade, muitos atletas com boa experiência e com muita qualidade, um grupo jovem também, com atletas mais jovens, com mesmo um grande potencial, estimular cada vez mais esse potencial. O Dado está aqui junto também conosco, para que a gente possa desenvolver esse trabalho. Eu diria que é um trabalho de corpo a corpo, né? Os atletas no campo, junto com a comissão técnica, e a gente no dia a dia dando toda essa sustentação, como tem feito a diretoria. Né? A gente vai estar atento a todos os detalhes, para que a gente possa oferecer a melhor condição para esse grupo, para ele desenvolver normalmente um grande futebol e a gente buscar nossos objetivos. Dado, apesar de jovem, eu sei, eu treino já com também muita experiência, muito tempo de futebol. Em 2020 você assumiu o Bahia, também numa situação de lutar contra o rebaixamento, mas numa situação, digamos assim, menos pior que a do Náutico. O Bahia estava fora da zona do rebaixamento. Tá? Então eu queria saber se você está encarando isso como o maior desafio da tua carreira, já que tua missão é bem clara, o contrato até o final do ano, e a tua missão é salvar o Náutico do rebaixamento. É o desafio mais cascudo que você teve, tendo até agora a carreira? Bom, eu caracterizo esse desafio do mesmo tamanho da oportunidade. Como você citou, eu tenho um contrato até o final do ano, ou seja, até o final da temporada. Mas o contrato é mera formalidade, né? Porque esse contrato não existe em muda essas horas. A hora que o Náutico entender que eu não vou seguir para as ambições, a minha saída ela pode acontecer a qualquer momento. Isso, na verdade, é uma prova da confiança em relação a eu ter aceitado a esse desafio. Esse foi um dos tópicos que eu comentei com a conversa com os nossos atletas. Né? Eu poderia estar em casa esperando as coisas acontecerem, a finalização do campeonato. Eu teria a opção de escolha de só trabalhar no ano que vem, de esperar o tempo passar e iniciar um projeto do final do ano, pensando no ano de 2023. Essa talvez seria a forma mais prudente de lidar com a ocasião. Mas eu entendo que esse desafio aqui, eu visualizo ele com muita confiança de que nós podemos reverter o quadro. Eu tenho convicção que dá para fazer algo diferente. A situação ela requer alguns cuidados. O Ney foi muito feliz que o nosso momento hoje é de mobilizar, né, o nosso ambiente interno, de trabalhar com todas as pessoas que envolvem o clube. Não falo só dos atletas, eu falo dos membros da comissão técnica, eu falo do pessoal de apoio, da direção. Eu, de fora, eu enxerguei como a torcida se entregou nos últimos jogos nos aflitos. Eu não tenho dúvida que isso também foi uma válvula de impulso para mim, para aceitar o convite do Náutico. Eu fui treinador do Náutico por 2 oportunidades, mas nunca comandei o Náutico nos aflitos. Sempre tive esse desejo, sempre tive essa vontade. Ao ver os jogos do Náutico com casa cheia em todos os momentos, os olhos brilharam. Então, chego muito motivado. Chego muito motivado, espero corresponder às expectativas em cima do que foi criada a minha chegada aqui. Vou fazer o meu melhor, vou fazer o que for possível para que a gente saia dessa situação. Nada mais difícil?
Acredito que sim, porque são objetivos bem diferentes, né? Você entrar em uma competição com um clube brigando para um título com uma equipe não tão qualificada é um desafio muito grande também. Talvez o momento seja um momento mais delicado. Eu encaro que é o meu início de um trabalho num momento mais delicado que eu já trabalhei em outras oportunidades. Dado, boa tarde, seja bem-vindo. Dentro do que você já observou do Náutico em campo nessas últimas partidas, é claro que, evidentemente, você estava observando toda a competição. O que você vai atacar mais em correção desse time? O que é que você identificou que precisa melhorar para que o Náutico possa ter também dentro de campo essa melhora e saia da situação que está nesse momento? Bom, eu tenho informações preliminares. E as informações preliminares que eu tenho são as mesmas que você tem, que os colegas da imprensa têm, que a torcida tem. A partir do momento que eu chego e coloco os pés aqui dentro, eu terei informações privilegiadas. São informações dos bastidores, as informações do dia a dia, o contato individual, o contato pessoal. Então eu não posso me precipitar aqui e chegar para você e dizer que eu quero fazer isso, sendo que no jogo de sexta-feira pode ser que eu não faça o que eu quero fazer. Então esse é o cuidado que eu vou ter, de principalmente nas próximas horas, nos próximos momentos, buscar o máximo de informação possível, colher sugar tudo que eu posso da nossa comissão técnica, das pessoas que fazem parte da comissão técnica, para que eu possa tomar a decisão mais assertiva possível em cima das hipóteses que eu tenho para buscar uma evolução. Dado, seja bem-vindo, Vitor Andrade, do Globo Esporte. Imagina uma escola com um ano letivo bem problemático. E essa escola do Náutico já chega ao seu quinto professor na temporada. Qual vai ser a sua didática como professor para tirar o time do rebaixamento, faltando 13 rodadas só para acabar o campeonato, para o time não cometer os mesmos erros, não reprovar de ano, igual foi em 2017, quando o time caiu para a Série C? A analogia foi pertinente, né? Eu acho que o remédio ele não deve ser pura e simplesmente paliativo, né? Nós temos que buscar solucionar as causas, né? Os problemas que fizeram com que houvessem tanta troca, os problemas que fizeram com que o Náutico oscilasse tanto, que o Náutico tivesse baixo rendimento durante talvez nos momentos primordiais da Série B. E o meu sentimento é esse, né? De buscar primeiro as causas, atacar as causas, né? Entender os contextos, entender os porquês, para tomar as decisões, não apenas as decisões, as decisões a serem tomadas talvez sejam as decisões mais impopulares, mas requer decisões firmes, né? Significa muitas vezes não mudar a formação, mas mudar funcionalidade da equipe, né? Requer às vezes mudar de jogador, mas às vezes manter o mesmo time que vem jogando. Ou seja, eu não vou me precipitar ao ponto de chegar e dizer o que é que vai ser feito, porque eu tenho poucos dias aí pela frente para buscar as informações. Tenho, como eu falei, algumas hipóteses que vão ser confrontadas junto com a comissão técnica e eu espero ser o mais assertivo possível, buscando as causas e atacando essas causas para que a gente consiga ter um reinício aí de Série B mais firme, mais concentrado, mais equilibrado e principalmente com resultados. Ney, boa tarde, seja bem-vindo. Você é um velho conhecido do futebol pernambucano, passagem em Santa, Esporte, esteve na conquista da Libertadores em 2011 como gerente de futebol do Santos, mas eu quero saber agora, no Náutico, como o meu colega João aqui já adiantou, você não vai poder contratar ninguém por agora, mas você já deve ter observado um pouco o cenário, né? Dentro do conhecimento que você já tem do Náutico, qual que é o setor mais carente que você vai já pensar em contratações para a próxima temporada? Eu diria que o primeiro é nós analisar o nosso elenco. A gente já está bem conversando um pouco sobre isso. Encontrei vários atletas que a gente já conhecia, que já tinha trabalhado, o Maurício no Palmeiras em 2008, chegamos a trabalhar junto. Souza também, a gente já tem conhecimento também da época de Palmeiras, tem outros, Giovanni também, então vários atletas, o Júnior Tavares, então assim, a gente já conhece os atletas e o potencial que todos esses atletas têm. Acho que o grande segredo é estimulá-los um pouco mais, né? As questões táticas e técnicas estão com dado, mas no dia a dia nosso suporte é super, super importante. Não só da diretoria, não só de nós que estamos chegando, mas também da torcida, que já vem fazendo isso e a gente aproveita para que ela venha com essa confiança também, para que a gente, juntos, nós conseguimos
fazer essa recuperação e manter o Náutico? O setor mais carente. Olha, a carência depende muito do momento de cada um, né? Quando a fase está difícil, você está sem confiança, acontecem erros com atletas, às vezes, que dificilmente seriam um problema. Eu acho que, como eu disse a você, o ideal é recuperar o elenco que nós temos, né? Se preocupar com quem está aqui, esse é o grande foco agora, preocupar em recuperar esses atletas fisicamente, tecnicamente, que eles tenham o melhor desempenho e oferecer a eles a melhor condição para que isso aconteça. Também, um abraço, seja bem-vindo de volta ao Recife. Trabalho do executivo, muita gente olha só para a questão da contratação, mas o executivo tem outras inúmeras funções dentro do clube. E você falou da questão de lidar com os atletas do próprio vestiário. Se aprofundar um pouco mais nesse quesito, o que é que você encontrou nesse primeiro contato com os jogadores e o que é que você pode trazer dessa experiência toda que você tem na carreira para o contexto atual do Náutico? Olha, é muito pouco tempo, né? Eu estou no clube há cerca de uma hora e meia, duas horas, né? Já vem conversando com o nosso dirigente já dois, três dias, a gente vem conversando bastante sobre as carências, as necessidades, principalmente de recuperação, né, desses atletas. Eu acho que é um momento que nós temos que pegar esse grupo e proteger, defender, estimulá-los ao máximo, porque eles têm potencial. Esses atletas foram campeões recentemente. Então todos eles têm o seu potencial e que juntos, da melhor forma, aí entra o dado, né, da melhor forma, tirar o melhor de cada um deles. E nós no dia a dia vamos dar esse suporte. Se é necessário uma logística um pouco melhor preparada, se é necessário qualquer outra mudança no aspecto de treinamento mais intenso, mais suave, isso é uma decisão técnica, né? E nós vamos estar aqui todos prontos, preparados para dar esse suporte. Dado, bem-vindo de volta ao Náutico, seja uma passagem de sucesso. Você citou em algumas respostas sobre o contexto, é muito importante para o treinador, independente do momento que ele chega no clube e o clube que ele chega também. O contexto do Náutico é bem peculiar. E muito se falou na avaliação de muita gente que, até pelas mudanças constantes de técnico, o Náutico não criou tanto identidade nessa Série B. No contexto atual, de briga urgente, né, pela permanência, com esse time que ainda não tem essa identidade, até de sistema, de parte tática mesmo, qual a mentalidade do treinador que chega no grupo? Não vou nem perguntar o que você vai fazer, você já disse que vai pegar a informação, tudo, mas qual é a mentalidade que você chega com esse contexto? Bom, o contexto é importante, o histórico dos atletas também deve ser levado em consideração, a característica técnica dos atletas que eu tenho à disposição, pois não adianta, por exemplo, eu vir para uma ideia formada, fixa, chegar aqui e ser uma realidade completamente diferente do que eu imaginei, e eu me manter dentro da minha ideia fixa, porque é a minha ideia, e eu ser autoritário e vai ser da minha forma, enfim, eu acho que isso está fadado ao insucesso. Por isso eu venho com um pouquinho mais de uma mente um pouquinho mais aberta, né? Com um pouco mais de flexibilidade para me incorporar dentro do contexto do clube, né? Não falo só do clube em si, mas falo da caracterização dos atletas, né? O Náutico vinha com a identidade de uma equipe do ano passado, um pouco diferente da desse ano, né? O ano passado o Náutico era uma equipe muito mais intensa, um time que resolvia jogos na intensidade, um time muito rápido, muito agressivo. E esse ano, talvez o Náutico seja até mais técnico individualmente, mas não tem a mesma força de velocidade e de agressividade. Então, essa avaliação geral que eu preciso ter, né? Entender o que foi sucesso no ano passado, mas entender o que é que eu posso fazer com o grupo que é hoje, que é diferente do passado. Então, resumidamente, eu venho com a cabeça um pouquinho mais aberta, né? Esperando primeiro colher as primeiras informações. Eu tenho 3 dias praticamente de trabalhos efetivos para escolher, ou melhor, não é para escolher, né? Eu vou escolher bem antes, a verdade é essa. Mas eu tenho 3 dias para o próximo jogo, que é um jogo importante. Então, eu venho tentando sugar um pouco mais das informações. Desde o primeiro momento que houve o contato do Náutico, eu já me antecipei, já busquei, através de algumas ferramentas que eu tenho à disposição, mais conhecimento a respeito dos jogadores que estão aqui, do histórico deles, do melhor momento deles em outras oportunidades, né? Mesmo não sendo aqui no Náutico, mas como eles se comportaram em outras equipes. Mas o mais importante é o nosso contato diário hoje, né? Do nosso dia a dia. Eu preciso olhar no olho dos caras, preciso entender qual é a aflição, qual é o medo, quais são as vantagens, onde o cara se sente mais confortável para jogar. Isso só no corpo a corpo, só no nosso dia a dia que vai ser definido. Mas a minha expectativa, volto a falar, é de que eu consiga ser o mais assertivo possível dentro das características que o clube tem hoje como elenco e do que eu tenho como ideia de jogo. Dado,